1 João 5, 7 e 8. Vamos lá, gente. Primeira coisa que as pessoas têm que entenderem é que 1 João 5, 7 e 8, senhores, ela só veio existir na Bíblia a partir do século 16 depois de Cristo, tá? Já começa por aí. Como assim, professor? Não só está dizendo que não existia? Não, senhores. 1 João capítulo 5, versículo 7 e o versículo 8. O versículo encerrava-se até a expressão martiruntes, tá? O texto receto, conhecido texto recebido, adicionou a seguinte expressão. Ento urano, ropate rologos, caito agio pneuma, cai utoi rotreis em eisi. En, no céu, ropate o pai, rologos o verbo, caito agio pneuma, o santo espírito, cai uto e estes, ro, estes, três, três, en, um, eisi, são. Esses três são um, tá? Esse versículo aí, tá certo? Essas palavras são falsas e não têm o direito de ficar no Novo Testamento. E é certo à luz das seguintes considerações. Agora eu vou fazer duas evidências dentro da exegese, ou dentro da crítica textual, chama-se evidência interna e evidência externa. A evidência externa, ela vai analisar o quê? Primeiro, a quantidade de manuscritos que atestam aquela informação, a sua localização e o seu tipo textual. Quando eu chego na evidência externa, o que, que existe? A passagem de 1 João, capítulo 5, versículo 7, versículo 8, está ausente em cada manuscrito grego conhecido, exceto 8. Apenas 8 manuscritos gregos está essa informação de 1 João 5, 7, 8. E esses contêm a passagem, o qual parece ser uma tradução de uma recensão final da Vulgata Latina. Tá? 4 dos 8 manuscritos contém a passagem com variação na leitura, escrita na margem, que nós chamamos de glossa. Ou seja, essa expressão de João não era uma expressão que estava no manuscrito. Tá? Do manuscrito existe 8 apenas. E esses 8 manuscritos datam de quanto? Do século 16 depois de Cristo. Mas da onde veio essa informação nesses códices? Essa anotação estava numa recensão da Vulgata, veja bem. A Vulgata Latina é do século IV, século IV. Quando se fala de recensão da Vulgata, o que é uma recensão? Seria uma atualização. Então, esse versículo, nem parte da Vulgata do século IV de Jerônimo é atestada. Ela é atestada após as recensões, atualizações, senhores. E dessa atualização, dessa recensão, em cima da Vulgata, aí que surgiu isso como glossa. Ou seja, um escritor, que não é o escritor da Epístola de João, lógico, né? Foi lá, pegou um manuscrito, uma recensão da Vulgata, aí olhou, analisou, ah, achei interessante, vou colocar aqui, ó, o pai, do filho, tal, esses três são um. E colocou, o que que aconteceu? Um outro copista lá na frente foi, pegou um pergaminho, ah, gostei disso daí, ah, e colocou no pergaminho. O que que aconteceu? Quando vai chegar o texto receto, no período, antes do período medieval, né, quando você vai ter a King James, a versão de Lutero, a versão de Reina Valeira, em espanhol de 1600, alguma coisa, então eles vieram e inseriram isso nas suas edições críticas. O que que aconteceu? Após a invenção da máquina tipográfica por Gutenberg, as Bíblias, em outros idiomas que saíram da King James, saíram de Lutero, vieram com essa glossa inserida. Então isso estava no texto receto, que depois nas outras edições críticas vem inserido esse comentário, tá? Onde é atestado esse versículo? Códice Montefortianus, que data do século XVI, o Códice Regius de Nápoles, que é também do século XVI, do século X, Bodiam, tá na Libra Oxford, e também o Códice Wolfenbüttel, do século XVI. Aí nós temos um outro códice, que é do século XVI, que é de Nápoles, o Escorial na Espanha, 16, e também manuscrito do século 18, influenciado pela Vulgata Clementina, tá? Só para os senhores saberem que agora aqui estou na parte da exegese crítica textual. Então, estou aqui com os elementos que esse versículo foi acrescentado após o século 16, tá? A passagem não é citada, veja bem, essa passagem de 1 João 5, 7, 8, não é citada por nenhum pai grego. Existem pais latinos,
e pais gregos, tá? Que se a tivesse compreendido, certamente teriam empregado na controvérsia trinitária que existiu entre Sabélio e Ário. Sua primeira aparição em grego está em uma versão grega do latim, que foi no Atos do Concílio de Latrão em 1215, tá? Foi quando surgiu 1 João, capítulo 5, versículo 7 e 8. Surgiu em 1215, tá? A passagem está ausente nos manuscritos de todas as versões antigas, sendo elas siríaca, cópita, armênica, etíope, árabe, eslava, com exceção do latim. Entretanto, não foi encontrado no antigo latim sua forma primitiva. Quem é que lidava com o antigo latim? Era o pai da igreja, Tertuliano, Cipriano, Agostinho e a Vulgata de Jerônimo. Ok? Respondida a pergunta dos senhores. Então, os senhores estão com a Bíblia em português, que tem 1 João, capítulo 5, e tantos versículos 7 e 8. E os senhores estão acreditando que é a infalível palavra de Deus. Foi Deus quem colocou, foi Espírito Santo. E agora estou dando as provas que não foi nada de Espírito Santo, nada de Deus, senhores. Isso não veio do autor original. Isso veio, ó, de 1000 anos após. E os senhores estão aí, comendo gato por lebre. Mas na Bíblia de Jerusalém, que é a Bíblia católica, que são os que mais defendem a Trindade, diz o seguinte. No seu comentário, o texto dos versículos 7 ao 8 está acrescido na Vulgata, acrescentado, tá? De um inciso, aí abre colchete, aqui abaixo, entre parênteses, fecha colchete, ausente dos antigos manuscritos gregos, das antigas versões, e dos melhores manuscritos da Vulgata ainda, o qual parece ser uma glossa, que eu falei, marginal, introduzida posteriormente no texto. Vocês querem mais do que a própria Bíblia Católica defendendo a Trindade? Está aqui, ó. Eles foram verdadeiros na informação. Aí eu pergunto, cadê a Trindade de 1 João? E agora? Quem defende João e agora? O que você vai fazer?